Se continuar de novo essa barragem, porque vai morrer tudo. Vai morrer peixe, vai morrer cacajá, vai morrer todos os animais aí. Vai dar seco, né? O peixe vai ficar magro, o peixe vai ficar todo morrendo, tudo. Então a gente não vai querer isso aí. O jeito que tá aí tá bom. A gente já tá lutando com isso aí e acabar essa barragem. Viva o Rio Tapajós! Viva o Rio Tapajós! Não queremos a barragem! Não queremos a barragem! Viva o Rio Tapajós! Viva o Rio Tapajós!